eu e você. Não é assim tão complicado, não é difícil perceber. Quem de nós dois vai dizer que é impossível o amor acontecer? Lembranças.
Essa é boa, né? A gente tira do fundo do baú e traz à tona. Quero mandar um abraço para algumas pessoas que eu conheci aqui hoje. Um menino chamado Wellington, percussionista que trabalha na prefeitura. Wellington, um abraço se você estiver na área aí, irmão. Grande abraço para você. O prefeito também que eu conheci, achei maravilhoso essa iniciativa dele de fazer esse filme.
é o sucesso. É o quê? É por isso que eu gosto, hein? É isso mesmo, papá. É nós na parada, a gente faz o que a gente tiver a fim de fazer. Essa releitura que eu vou fazer agora, na verdade eu gravei no último, penúltimo disco, né? Não, já tem o quê? Já tem uma cara, né? Foi no disco antepenúltimo, exatamente. Se não. Oh, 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 oh.
falando dialeto. Alla vita quando io passo senza tu pagare adesso te ne vado. Così non fanno vedo tu qua. Ci sono, ci sono, ci sono, che tu paga tutta. Lo la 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 la. Alô, rapaziada? Bye.